Colocando pra mamar e ele dormiu. Agora eu tô indo lá no mercadinho pra comprar pão pra gente tomar café. Deixa eu ver que era também falar pra vocês aqui. São 9h56. Eu já acordei mais cedo, né? Geralmente eu acordo 10, 11 horas. Mas acordei mais cedo. Porque ele tava reclamando demais que eu tava acordando tarde. E ela fica doida com ele pra cuidar dele, pra querer arrumar a casa. Então acordei, tô acordando cedo. Agora, ver se eu consigo. Porque eu tô com sono, minha filha, de louco. Mas enfim. Estamos na sala tentando achar uma mesa barata para comprar, porque vai ter o aniversário do Ian, minha prima vai dormir lá em casa, e a gente quer uma mesa, pelo menos para servir as pessoas, né, quando for dormir lá em casa, fazer um café da manhã, fazer um café da tarde. A gente achou uma baratinha, gente. Bem simplesinha, sabe? Casa de ferrozinho, simplesinha, mas na loja nova. E a gente tá tentando comprar ela, só que... O problema é que a gente tá com dinheiro só no cartão e o cartão não saca o dinheiro, porque, tá, aliás, saca o dinheiro, mas não transfere, né? O rapaz fica transferindo dinheiro pra ele, mas não tem como transferir. A gente vai ver como é que vai fazer, mas qualquer coisa, se a gente comprar mesmo, vai estar no título do vídeo, vocês vão saber já, né? Mas, não sei ainda. Ai, gente, de vestidão aqui. Acordei, já limpei meu narizinho com sorvete, lógico. Vai falar com os R$2 de pão agora. Aqui R$2 de pães dá pra 8 pães. Na cidade de vocês dá quantos pães R$2? Coloca pra mim nos comentários aí pra eu saber. Bom, vou terminar de andar aqui pra eu falar com vocês mais, tá? Voltando pra casa, tá chuviscando, gente, já de novo.
Sim, eu falei que dava pra 4 pães, né? Não, R$ 2 aqui dá pra 8 pães. Acho que eu falei errado pra vocês. É 8 pães com R$ 2. E só tinha 1,25 de pão. Então, compramos só 4 pãezinhos mesmo aqui. 4, deixa eu ver. É, 5 pãezinhos a gente comprou só. Que era o que tinha. E comprei um docinho pra me comer. Agora tô voltando pra casa. E eu esqueci a máscara. Falei com a mulher de longe que deu pra ela. Tiazinha ali, tudo limpando, ó. Tiazinha estão ali limpando os matos. E aí eu esqueci a máscara, falei com ela, nem entrei no estabelecimento, só pedi pra ela o que eu queria e deu dinheiro, né? Porque já sabe. Entrar sem máscara não pode, eu esqueci a minha. Agora eu vou cuidar, tomar meu café, tomar de fome. Tchau, tchau, até daqui a pouco. Olha aí, gente, não é que choveu mesmo? Olha a chuvinha, ó. Amanhã vai chover, café já. Não se meta no meu vlog. Vai chover, não. Vai não chover, se meta não. No meu vlog. E a mesa é ali de tarde, parece. Então, vamos esperar, né? Vou comer agora, tô com fome. E ela tá dormindo ainda. Graças a Deus, né? Fiz um videozinho aqui agora. Depois eu falo mais com vocês. Olha quem acordou. Já tá aqui mamando. Oi. Fala, mamãe. Quem é uma mamãe? Quem é uma mamãe? Tu ama mamãe? Tu ama mamãe, filho? Tu ama? Sim, mamãe. Tu ama mamãe, filho? Sim, tu ama. Tu quer falar com a mamãe, é, meu bebê? Tu já quer falar, filho? Tu já quer falar? Tu quer falar com a mamãe, filho? É. Gente, eu dormi faz tempo e agora eu vou aprontar, ó, vou aprontar. Lógico que não é no meu cabelo que não pega, né? Queria que pegasse, queria muito, mas não pega. Então eu vou pintar o de Cecilinha. Esse aqui é o 7.66, vermelho sedução, ó. Salão online, não é publicidade que eu não ganhei, mas tô falando. Enfim, vou pintar o cabelo dessa curupirinha. Né, curupirinha? E ela tá ali colocando uma roupa velha minha que eu coloquei pra jogar fora, pra poder não manchar a roupa dela. Se bem que a roupa dela é velha, assim, porque ela tá colocando uma roupa velha em cima de uma outra roupa velha pra proteger a roupa velha. Vocês entenderam? Eu não entendi também, não. Olha só. É mesmo, né? A camisa, porque eu achei que eu tava com a camisinha melhor. E deixa eu pôr aqui, como eu tô em pé, colocar aqui na que vai que vaza meus peitinhos. Peraí. É doida, gente. Não é você que ela é doida? É doida. E aí eu vou fazer aqui a misturinha e já mostro pra vocês. Acabei, são 1h13 da tarde e acabou ainda e acordou no finalzinho já. Tá quietinho, 3 palavrinhas, quietinho, ó. Todo concentrado, tá vendo? Jesus. E vamos ver no que vai dar, né? Esse cabelo, essa curupira. Tu se limpou? Eu me limpei de você, tá bom? Então vou limpar ela, o resto que ela limpou, ela direito. Enfim, daqui a pouco eu vou me maquiar pra tirar uma foto com o Insta. E vamos já comer, né? Almoçar. Então, eu comi cedo hoje. Tem café da manhã cedo, né, filha? Não pode ficar aqui.
Eu vou limpar a Cecília agora aqui. E depois a gente fala mais com vocês, tá? Vamos ver se a mesa chegar hoje mesmo. E depois eu mostro como é que tá o cabelo de Cecília, como é que ficou. Já almoçamos. Não, e agora a dona Cecília vai tomar banho ali fora de... Pra poder lavar o cabelo, pra não fazer bagunça no banheiro. Gatinha! Olha, gatinha! Ela tem meio macho, meio fêmea. De cueca. E topzinho de biquíni. Por quê? Quer que eu vá aí dar banho? Não. Tirar o cabelo? Quer que eu vá arrumar o cabelo? Bota ali, amor. Não pode ficar uma barata, um rato. Vou lavar teu cabelo. Não. Quer não lavar teu cabelo? Quer? Quer que eu lave teu cabelo, não? Sim, mas não vai molhar você, não. Vamos olhar ou não, louca? Pois é, eu vou... Oi. E ela tá aqui com a gente. Não, acho que mesmo. E ela tá aqui com a gente. Oi! Eu vou lá agora. Muito quente, amor. Aqui. Ai, tá quente. Vou lá. Tchau. Oi, gente. Ó, meu olho. Tava vendo maquiagem. Só nos olhos. Pô, senão eu vou preparar. E a mocinha tá ali, ó. Gente, pelo que eu tô vendo aí, vai ficar muito vermelho. Nem precisou descolorir, nem nada. Marina Rui Barbosa. Depois de quantos sanduíches? Depois de quantos sanduíches? Eita, aí lava chibio. E lava o rego. Ó, oh, neném da mamãe. Quem é o neném da mamãe? Olha, tua mãe doida ali, ó. Quando ele tiver maiorzinho, tu vai tomar vai tomar banho com a gente aí, que eu tiver maiorzinho. Ele adora ficar aqui fora, gente. Acabou de pegar ele. Começou a dar, né? Ei, amor. Lavando a chibata escondida. Como se ninguém lavasse a chibata em casa. Ninguém lava a chibata, por certo, né? Não vai dar água, não. Que maravilha, tá na nossa casa, meu bem. Mas tá fechado, né? Hã? Não é fechado. Eu vi também. Problema de quem olhar, que é curioso, né? Quando... Quando a casa de alguém tá aberta, eu não passo toda hora olhando assim, igual uma louca, não. Se o povo passa olhando, é porque quer ver alguma coisa. Então vai ver. Vai ver uma bundinha branca. A bundinha branca pálida. Vou colocar no título do vídeo. Ceci mostra a chibata. Tá vendo chibata? Né, meu amor? E eu vou já aguar as plantas, que choveu de manhã, mas agora à tarde não, né? Então vou ter que ir lá aguar já as plantinhas. Esperar. Esperar o sol esfriar um pouquinho. Aí, tá tudo tranquilo, ó. Mamou, tá aqui bem. E é isso. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou o cabelo dela. Tive que dar um banho no Ian, porque ele fez cocô e cagou inteiro. E eu dei um pouquinho de água pra ele. Ele mamou um pouquinho e já fez cocô de novo. A mulher trocou ele agora. E eu tô colocando aqui o leitinho, ó. Um banho-maria pra dar pra ele. Pra ele mamar bem pra poder dormir. Deixa eu ver aqui se tá bom. Deixa eu ver aqui pra ele. Tá ótimo. Vou colocar aqui na chuquinha pra ele. Pra ele. Prontinho. Olha só, gente, os cabelos. Olha os cabelos. Olha esse cabelo vermelho, gente. Nem descoloria, só. Fica a dica, viu? Se eu ver se você quiser pintar o cabelo de alguma cor, por exemplo, eu quero pintar o cabelo de louro. Eu não quero descolorir, então eu vou pegar o mais louro que tiver, o branco, pra poder ficar louro. Se você quiser pintar o cabelo de vermelho, ficar vermelhinho, eu pego o mais vermelho que tiver, entendeu? Aí precisa descolorir. Sempre fiz isso aí, minha mãe, lá em São Paulo. E fiz hoje com amor também.
funciona super bem. E eu vou já terminar de maquiar aqui pra tirar as fotos. Ah, gente, tô tramando de fazer o que pra vocês? De mostrar na prática como é que faz a iluminação caseira. Porque tem muita gente que tem dúvidas ainda, isso e aquilo. A gente chega nova no canal e às vezes a pessoa tem preguiça de ir lá nos vídeos antigos e pesquisar. Porque já tem vídeo mostrando eu fazendo a iluminação na prática mesmo, inseminando. Mas como vocês têm preguiça, eu vou fazer um videozinho pra vocês mostrando como é que faz a iluminação caseira na prática, gente. Sério, vocês têm que dar muito valor pro meu canalzinho, né? Porque eu mereço. Então, vou fazer isso. E... como se diz? Depois eu falo pra vocês quando eu fizer. Vou postar ele aqui. Meu cabelo, tô louca pra cortar ele. Eu vi um corte no Instagram, gente. Babado. Vou deixar aqui pra vocês. O cortezinho. Babado, babado, babado. Pro meu cabelinho. Só que eu esperava ele crescer um pouquinho mais. Agora eu vou poder fazer esse corte. Ou não, não sei. Acho que já dá pra fazer, não sei. Mas claro, tem que ser com a cabeleireira, né, gente? Cabeleireira Leila. Então a cabeleireira é muito boa, que é a Zeza. Mas ela não era aqui onde eu moro, né? De outro lugar. Mas eu tenho que juntar um dinheirinho pra poder ir pagar ela e ir lá também. Tá longe. A outra fazendo berro pra mamar. E é isso. Volto mais tarde agora, gente. Se a mesa chegar, eu mostro pra vocês. Porque senão o celular vai ficar cheio de vídeo e não vai carregar nada e vai ficar com a memória cheia. Então não posso demorar muito falando com vocês, tá? E é isso. Até daqui a pouquinho. Tá trazendo aqui a mesa. Ai, que legal, gente. Chegou a mesinha. Olha que coisa mais linda, gente. A gente ficou quase encostada pra ficar duas de cada lado. Pra dar espaço, né? Com espaço bom pra passar. Gostou, gente? Ah, olha que lindo esse mármore preto. Bem simplesinha. Mas é o que a gente tava precisando. Até porque ficar comendo no sofá, uma hora vai acabar derramando alguma coisa, sujar, manchar. A gente não tem dinheiro pra mandar lavar, não. Então é melhor ter uma mesinha. Que a gente se senta. Dá pra ver televisão. Foi baratinho. Neném tá aqui. Olha os cabelos da pessoa. Olha aí, mostra aí o cabelo. Gente, olha esse cabelo. Dá pra ver? Menina, perfeito. Olha aí, gente. Eu sou uma cabeleireira Leila. Olha esse cabelo, gente. Ela adorou. A gente vai até salvar a cor pra poder pintar outras vezes. Agora, sempre dela, por tá lindo. É. Neném, tá ali, mamãe. E a gente ficou assim. A sala. É muito... Depois eu vou ver... Cantina de disciplina de Nicole. Depois eu vou ver o que eu coloco em cima, se eu coloco, sei lá, alguma coisa legal, bonitinha aqui pra ficar... Pra não ficar vazia mesmo assim. E é isso, gente. Terminar aqui nosso vlog de hoje, né, filho? Terminar... Beijo pra vocês. Deixa o seu like. É, não esquece o like. Like, gente. Ajuda o canal da mamãe. É. E é isso, meus amores. Até amanhã. E fiquem com Deus. Aqui o tempo ainda tá fechando, ó, de novo. Uma coisa boa. Tomara que chova. Tomara que chova. Dormindo friozinho. E minhas plantas aguarem, porque eu só por Deus. E é isso. Até o próximo vídeo. Tô aqui de batom azul, ó. Que eu tava tendo foto pro Instagram. Enfim, gente, segue a gente lá no Instagram, segue eu, segue o Bebian, segue a Cecília. E até o próximo vídeo. Um beijo, beijo, beijo azul. Tchau.